2023 registrou um momento histórico na Assembleia Legislativa. Depois de 89 anos, a segunda mulher negra assume o cargo de deputada estadual em Santa Catarina. A professora Vanessa da Rosa, suplente do Partido dos Trabalhadores, substituiu o deputado Padre Pedro Baldiceira, que se licenciou por um mês. A primeira deputada estadual negra foi a também professora Antonieta de Barros, que assumiu pela primeira vez em 1934. Lideranças do movimento negro participaram da cerimônia de posse. Vanessa da Rosa tomou posse no dia 19 de outubro, em meio a muita comemoração. Vanessa da Rosa é ex-secretária da Educação de Joinville, mestre em Educação pela Universidade Federal de Santa Catarina, especialista em História da Arte e em Educação de Jovens e Adultos. Atua como professora há 33 anos, tendo lecionado da Educação Básica ao Ensino Superior. Nas eleições de 2022, conquistou 16.832 votos e é a primeira suplente do PT. Emocionada, destacou a importância da conquista. Essa posse é extremamente simbólica, representativa, emocionante, eu diria, né? 89 anos após a primeira mulher negra eleita em Santa Catarina e no Brasil, isso aconteceu em 1934, então 89 anos após Antonieta de Barros, poder dar continuidade ao seu legado é extremamente significativo. A deputada também ressaltou quais são as suas principais bandeiras ao longo da carreira política, entre elas a educação. Nós temos 10 milhões de jovens fora da escola, entre 15 e 29 anos, né, que são justamente o público do ensino médio, então a gente precisa promover políticas públicas que equalizem essa situação. A deputada Vanessa da Rosa permaneceu no cargo até 20 de novembro, Dia da Consciência Negra. Durante o curto mandato de um mês, ela protocolou vários projetos de lei. Entre eles, o que torna feriado dia 20 de novembro em homenagem a Zumbi dos Palmares e o que cria espaços para acolhimento de crianças em situação de vulnerabilidade social para atender a demanda de famílias que trabalham ou estudam à noite. A deputada também apresentou um projeto de lei que concede isenção do pagamento de tarifa no transporte público estadual para os candidatos do Enem nos dias de realização de provas e o que institui a política estadual de fomento ao empreendedorismo de negros e negras. Vanessa da Rosa também promoveu uma audiência pública por meio da Comissão de Direitos Humanos e Família para discutir o plano do Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo e as formas de abordagem da Polícia Militar nas comunidades socialmente vulneráveis.